Tavares, papai Drailton, né? Futuro papai, né? Ele é vocal e também músico, integrante, né? Do Jet Cats, a banda que vai se apresentar nesse exato momento. Drailton, fala um pouco da trajetória da banda, da Jet Cats. Bem, na verdade a Jet Cats começou fazem 2 anos. Eu junto com o Rony a gente tocava já em outra banda e a outra banda encerrou as atividades e a gente começou a Jet Cats com as músicas que a gente tinha guardada no baú. E é um projeto completamente voltado assim para blues e rock misturado, só que a nossa interpretação disso. E a gente conhecia Thiago, que tocava por aí pela noite e é brother da gente há muito tempo. Thiago Paz Barreto. Thiago Paz Barreto, o homem das 1000 bandas. E a gente convidou ele para fazer parte dessa ideia que é Jet Cats, esse rock and roll, que é a interpretação da gente de blues e de rock. E a influência 60 e 70, em cima disso a gente cria. Massa, e tem muita improvisação também na parada, não tem? Sim. Tem, porque 60 e 70 era basicamente isso, né? Os caras gravavam uma coisa no LP lá e tal, mas quando era ao vivo, botavam 1 milhão de coisas em cima. E a gente precisa se espelhar neles pra ir estudar bastante música, pra tentar fazer sempre mais e mais improvisações de boa qualidade, né? Que a preocupação é essa. Fala um pouco do trabalho que vocês lançaram recentemente, o primeiro EP, né? Da Jet Cats. Foi esse ano, a gente lançou o nosso primeiro EP. Ei, mano, chega aí, pô. Eu não sei o que você está fazendo aí, jovem. Esse ano a gente... Bora pra cá. Foi, A gente lançou o primeiro EP, foi uma noite muito especial pra gente, porque estavam lá os brothers da Ampere, estavam lá com a gente, uma das bandas que estavam lá abrindo pra gente, e a Diablo Angel também. Tanto é que estavam assim com a camisa, a Rony também da Diablo. Pois é. E foi massa, a gente lançou um EP com 4 faixas pra mostrar nosso trabalho, porque a gente tem mais músicas, mas pra poder mostrar, botar nossa cara na rua, a gente gravou esse EP com 4 faixas. Falar também dos projetos futuros e eu sei que vai ter uma pausa, um passarinho cochichou no meu ouvido que vai ter músico aí, né? Substituto temporariamente. Quer adiantar essa notícia assim em primeira mão? Pode falar. A gente assim, tá em 90... Tem nada certo. Tem nada certo não. Mas 90 de dezembro eu vou dar uma pausa porque eu vou ser pai. Aí a gente tá querendo chamar um brother, muito brother da gente, que a gente gosta muito dele e é um grande baixista. A gente sabe o que é, né? A galera não sabe, não. A galera não sabe, pois é. Então vamos fazer um clima de mistério aqui, obrigado a todos. Jet Cats na área, Breno Pog, né? Yuri Meirelles da coletânea, Malta aqui da Kamikaze Killers, Jetro Rocha, do Pelos, Olhos e Ouvido, Paulo Martins, Felipinho, Marco, Jacervo, Estúdio Casa Verde, com vocês agora no Projeto Rec 9, Jet Cats. E aí, De boa, vamos nessa. muito boa noite, mano. Aê! Acho que não vai nada. Vamos lá.